Chiquinho, emoções deste regresso ao Benfica? Não, é um, sem, sem dúvida que é uma emoção muito grande porque durante o ano foi um, um objetivo que eu tracei, voltar cá e estou muito feliz por, por, estar, por estar de volta. Vamos falar um bocadinho disso, foi um objetivo depois de ter cá estado nesse arranque de temporada, eu tinha sempre como objetivo voltar ao Sport Lisboa Benfica? Sim, sem dúvida que, que era um, um dos meus grandes objetivos, fazer uma época boa e Poder voltar cá. Como é que se sentiu também depois desse, dessa dessa pré-temporada? O Benfica quis ficar ainda com parte do, do seu passo, portanto, com uma ligação ao Chiquinho. Se sentiu que era realmente para continuar e uma parceria que podia dar em nova, em retorno à luz? Sim, senti isso. Senti que o Benfica não me quis, não quis dar de vez, ficar com uma porcentagem do meu passo e sem dúvida que ainda me fez motivou mais a trabalhar para, para voltar para aqui. E fez uma grande época no Moreirense, acabou por ser também um dos grandes jogadores do, do campeonato na, na última temporada. Como é que se sentiu? O que é que acha que ajudou também essa boa época? Não, sem dúvida que correu muito bem. Os meus colegas, o treinador, ajudaram muito, já conhecia o Mr. Ivo e sem dúvida que a adaptação foi mais fácil ao clube. E os meus colegas fizeram um excelente trabalho também e estou muito grato a eles por, por estar aqui agora. E agora qual é a expectativa para esta nova nova temporada, com o treinador Bruno Lage, também com muitos companheiros de equipa que já conhece? A expectativa é sempre elevada. É um desafio de, de exigência é muito muito alta. O Benfica começava a luta por todos os títulos e a expectativa está tá lá em cima e vou lutar todos os dias pelo pelo meu espaço aqui. É, é um peso maior chegar a uma equipa que já é campeã nacional? Sim, sem dúvida. Estamos a falar do Benfica, só o nome diz tudo e sem dúvida que o peso é muito maior, mas com trabalho e dedicação acredito que, que as coisas vão correr bem. Hum. Daquilo que já sabe, alguma curiosidade por trabalhar com o treinador Bruno Sim, o, o, que, o que deu para perceber é que é um treinador que gosta de, gosta de jogar, tem uma ideia de jogo e uma filosofia muito muito interessante e estou muito motivado para, para trabalhar com o misto. Hum. Sente que naquilo que também já viu do, do Benfica na, na última temporada, nos últimos jogos da, da última temporada, sente que encaixa bem na equipa? Como é que olha também para essa possibilidade? Sim, a decisão vai caber ao Mister, mas estou aqui para o para, que para ele decidir. Eu vou trabalhar no, no, durante os treinos, todo, todos os dias, para, para fazer o meu melhor e acredito que, que o Mister vai, vai escolher o melhor para mim. Qual é que sente que são as suas mais-valias, as suas qualidades? Não, sou um jogador que gosta de ter a bola, gosto de fazer os meus colegas jogar e hum, acima de tudo, acima de tudo ganhar. É isso é mais valia. Também gosta de marcar golos, também faz assistências. O que é que prefere? Sim, sim, sim é, é relativo. Tanto fazer golos como assistências. Às vezes até prefiro dar um gol a um colega meu do, do que fazer do que fazer eu o golo. Mas tranquilo, se der os dois melhor esteve envolvido em muitos dos dos gols do do Moreira isso acabou por ter uma influência muito grande naquilo que era depois a finalização da, da equipa o que é que o que é que sente que é importante para, para chegar a esse momento ter influência no, no, no gol o mais importante é, é o processo todo desde trás da de ajuda dos meus colegas eu estou lá é só para, para finalizar eu faço o mais fácil teoricamente mas sem dúvida que foi muito bom Foi fui o melhor marcador da equipa e os meus colegas que ainda me ajudaram muito. E alguma curiosidade também naquilo que é, estão que a ser os seus companheiros de equipa, os seus parceiros neste plantel? Sim, estou um bocado, um bocado curioso. Já conheço alguns, trabalhei com alguns o ano passado, mas tem algumas caras novas que eu não conheço e estou muito motivado e, para trabalhar com eles. Daqueles que, que já conhecia, tem algum, aqui no Benfica algum jogador que, que, prefira, que goste mais? Como é que é essa relação? Eu gosto mais, no, no, não sei, mas tenho uma boa relação com o Pisi, mesmo com o André Almeida, com o Rafa, já conheço o ano passado, mesmo alguns miúdos que já conheço que estavam aqui, o Florentino, o Nuno, conheço alguns, a relação é boa. Sinto que vai ser -se um regresso uh, em pleno, com facilidade a integrar-se? Sim, a integração vai ser fácil. Porque eu já conheço desde o ano passado e acredito que eles me vão receber bem. E agora a relação com os adeptos: sabe que aqui também há essa questão do, dos adeptos benfiquistas e exigentes. O que é que está à espera também dessa relação? É isso mesmo: é a exigência máxima em cada treino, em cada jogo. E se, se estamos a falar do Benfica, a exigência tem que ser sempre no máximo. E é para isso que eu estou aqui: é para trabalhar e para, para dar uma melhor. Terminamos então com essa mensagem aos adeptos: o que é que promete para esta nova temporada? O Chiquinho no, o chiquinho no é de, dos Muita dedicação. Muito trabalho, profissional a 200% e lutar por todos os títulos. Chiquinho, obrigado. Obrigado,